Aqui como os cantinhos estão bem podres aí, tipo esse aqui. Antes era assim. Tinha esses pininhos aqui, ó, que rosqueava e regulava a altura. Aí agora eu vou ter que pegar e cortar uns cantinhos novos com uma chapa bem grossa aí de 2 milímetros. E vou colocar aqui, soldar bem no canto. E vou fazer que nem esse aqui. Vou colocar esse taquinho de madeira aqui. Que vai durar bem. Vai funcionar bem. Vai funcionar da mesma forma que esses daqui de plástico aí. Que quando tu arrasta no chão, às vezes não riscam nem nada. Dá pra arrastar tranquilo. Fica bem forte mesmo. Já deixei preparado uns aqui. Com esses parafusos aqui. E vou instalar assim. Vou cortar aí uns triângulos e soldar aí, vai ficar bem reforçado aí. Como o pessoal feito o reforço aqui no canto, consegui soldar bem aqui, graças a essa inversora aqui. Essa chapinha aqui que é finíssima, consegui soldar com 49 amperes. Pode ver que é uma chapa muito fina. Uma chapa de freezer, né? Menos de 1 milímetro. Soldei a 49 amperes. Aos poucos a gente vai descobrindo como é que se mexe aqui nessa inversora. E aqui a voltagem. Eu já vi alguns vídeos sobre esse tipo de ferramenta aqui. E às vezes o cara não sabe explicar para que serve isso aqui. Isso aqui controla o arco da solda. Tu diminui, pode ver que ela emite bem menos luz e não espalha tanto calor, né? Quanto tu usa aqui, né? Quanto mais tu vai aumentando aqui a voltagem, aumenta o arco. Aí quando tu vai soldar uma chapa grossa, tu coloca aqui no máximo, né? A voltagem. E quando vai soldar uma chapa fininha, pode botar bem aqui e aumentar a amperagem aqui para ter uma solda, né? Que não fica respingando tanto. Pode ver que a solda aqui ficou muito boa. Aí aumentando a amperagem, diminuindo aqui a voltagem, eu consegui soldar essa chapa tendo uma solda muito boa. E aos poucos aí a gente vai aprendendo como é que se mexe na máquina. Essa dica fica aí para quem já olhou essa máquina. Eu vi em outros vídeos aí que a pessoa diz que, ah, isso aqui não serve para nada, esse botão da voltagem aqui. Mas tu consegue ter uma amplitude do arco aqui da solda, diminuindo isso aqui e aumentando, consegue controlar. Ou seja, a dica, ó, vai soldar a chapa fina, pode diminuir aqui, aumentando a amperagem, que tu vai ter uma solda muito boa. E é isso aí. Um canto já está feito. Vou fazer nesses outros aqui também, para não me incomodar mais. O que ocorreu aqui que apodreceu esse fundo aqui? Aqui fica a saída de água. Talvez aí quando vai descongelar, eu não sei o que o proprietário anterior colocava nesse freezer, às vezes coloca já uma carne temperada, alguma coisa assim. Aí vai pingando aqui nessa saída e destruiu esse canto aqui, estava completamente podre esse canto. E acredito que por isso tenha estragado. Agora fazendo esse reparo aqui, substituindo esse canto, eu vou deixar vazado aqui, não vou fechar essa chapa. Antes era essa, uma chapa do início ao fim, assim, ó. E eu vou deixar aberto aqui. E mais tarde eu vou fazer um caninho aqui que saia desse lado aqui. Aí quando quiser limpar esse freezer, é só deixar um vasilhame aqui desse lado que vai coletar água. Já fiz mais ou menos na medida, ó. Aí é só colocar um cano de 25 já saindo pra cá. Aí tá ficando show de bola. Aqui por baixo eu não vou mexer. Isso aqui não é uma chapa, é só o material isolante. É tipo uma espuma. E por cima foi colocado uma lona. Talvez devido aí à própria ferrugem, ou não sei se foi tentado fazer um reparo anteriormente aqui, acabou derretendo esse isolamento aqui no canto. Ou até mesmo porque aquela chapa anterior estava raspando aqui quando arrastava e tal. Aí acabou danificando aqui o isolamento. Pode ver que aqui eu soldei tudo, ó. Saiu um pouco de fumaça, mas não derreteu nada, não danificou nada o isolamento aqui.
Vamos finalizar aí os outros cantos, fazendo esse reforço. Bom, feito mais um canto, só falta mais um cantinho agora. E esse aqui é uma solda que eu tava achando impossível até um tempo atrás. Consegui fechar uns buracos de ferrugem que tinha aqui com a própria solda, os buraquinhos. E olha só a soldinha que ficou aqui. Ficou bem reforçado. Uns cantos que tu não dava nada aí, agora estão bem fortificados. Depois da descoberta aí da voltagem aí na solda, eu peguei e puxei uma corrente aqui, fiz um cordão aqui assim, ó. Depois vou dar uma lixadinha e a hora que pintar vai ficar quase imperceptível essa emenda, esse reforço aqui no canto. Dei mais uma arrematada em alguns pontos que estava faltando. Mas agora só cortar esse cantinho aqui e botar mais um reforço desses aqui. Tô fazendo com uma chapinha bem mais grossa essa aqui. Tem uns 3 milímetros. E vai ficar com certeza bem melhor. Aí depois disso aí, é só passar um convertedor de ferrugem e uma mão de tinta marrom que eu tenho ainda desse portão aí, esse marronzinho aí, que é quase o mesmo do freezer. Bom, pessoal, deu trabalho, mas aí tá pronto aí, ficou bem reforçado aí a estrutura, os quatro cantinhos da base dele bem reforçados. Toda a solda aqui reforçada também. E agora é só passar o convertedor e meter tinta. Daqui a pouco já vamos pintar isso aqui tudo.